passar o solo agora lentamente com a tablatura. Eu vou fazer a primeira frase normal, depois eu vim te explicando passo a passo. Então vai ficar assim, ó. Nós vamos estar saindo aqui, ó, sexta corda solta. Sexta corda, casa 2. Sexta corda, casa 4. Quinta corda, casa 2. Quinta corda solta. Sexta corda, casa 4. Quinta corda solta. Mais uma vez. Próxima frase. Vai ficar assim, ó. Nós vamos passando aqui, ó. Quarta corda, casa 2. Quinta corda solta. Novamente, quarta corda, casa 2. Quinta corda solta, que são duas vezes. Agora, ó. Quinta corda, casa 2. Quarta corda, casa 4. Quinta corda, casa 2. Volta, quarta corda, casa 4. Quinta corda, casa 2, novamente. Quinta corda solta. Sexta corda, casa 4. Essa foi a segunda parte. Mais uma vez, lentamente, ó. Repete as mesmas frases do início, ó. Agora, vai ser as mesmas frases aqui, a segunda parte, porém que vai ser diferente o jeito de fazer. Vai ficar assim, ó. E agora a última frase, sexta corda, ó. Então vai ficar assim, ó. Sexta corda solta. E a última frase é essa aqui, ó. Sexta corda solta. Sexta corda, casa 2. Sexta corda, casa 4. E sexta corda solta. Qualquer dúvida, a tablatura vai estar embaixo do vídeo aí. Estude com calma, com paciência, tá? Vou fazer mais uma vez o solo completo, lentamente. Preste bastante atenção na posição dos meus dedos, as cordas e as casas de onde a orelha está saindo. Mais uma vez, ó. Fazer um pouco mais rápido, vai ficar assim, ó. O tom da música é bem maior. Valeu, pessoal, espero que vocês tenham gostado da aula. Estude com calma, com paciência, passo a passo, lentamente, depois vocês vão aumentando a velocidade até chegar no tempo da música. Valeu, é nóis, tamo junto!